face is dark. Every light on this side of the town, suddenly it all went down. Yeah.
strong and wild and free. Now nothing can take you away from me. We've been down that road before, that's over now. You keep me coming back for more. And baby, you're all that I want. When you're lying here in my arms, I'm fine. Para o nosso matrimônio, é de vossa livre vontade, de todo o coração, que deixe fazê-lo. Sim. Vós decidis o caminho do matrimônio, que está decidido a amar-vos e a respeitar-vos ao longo de toda a vossa vida. Sim. Estais dispostos a receber por nós ainda os filhos com o dom de Deus e animá-los segundo a lei de Cristo e da sua Igreja? Sim. É isso que eles vão dizer agora, é isso que muitos de vós que aqui estás já disseste um dia, que se estás ao lado do vosso amor, do amor da vossa vida, dai as mãos e vivei este momento que também fosse vosso. Eu ouvi, recebo por minha esposa, diga-lhe a ela, prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu, Gabriela, recebo-te o meu esposo, a ti, Rui, e prometo ser-te fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, e todos os dias da nossa vida. Confio no Senhor, que me mete com sentimento, que está esperando a sua Igreja em seguida e recebe com a sua bênção. Nosso nome é Deus o meu. Bem ligado ao Senhor, graças a Deus. Eu perguntarei à Gabriela e ao Luís se seriam ter alianças. É obrigatório nos casamentos haver aliança que a gente não sabe. Eles querem ter este elo, este sinal de amor, de fidelidade, que agora então passamos a vencer e depois eles entrarão. Our dreams are coming true. Through the good times and the bad. Yeah, I'll be standing there by you. Oh. Gabriela, recebe esta aliança como sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Rui, recebe esta aliança como sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Eu já sou o que eu estou a dar mão, mas não tem que saber o que é que eu estou a dar mão. É normal que eu saiba. Rui, Gabriel, em tanto tempo de namoro, certamente não vais te responder. Mas eu gosto de ser divertido em quais. Enquanto marido e esposa, unidos por um vínculo matrimonial, seja trocado entre todas aquelas que vós convidados para as mulheres de vosso filho e disse que família não está. Por isso, trocai o vosso primeiro anjo com marido e esposa, sendo saudável a vossa sala de palmas. You're the getaway car, you're the line in the sand. When I go too far, you're the swimming pool on an August day. Serei dos povos que baterem a sua porta, aí enquanto eu acolhimento e ajuda, orem os irmãos. Ouvimos, Senhor. Pelos seus pais, parentes e amigos, e por todos os que aqui estão, para que possam alegrar-se e viver sempre felizes, orem os irmãos. Ouvimos, Senhor. Pelos maridos, para que respeitem as esposas. Pelas esposas, para que respeitem os maridos. E nada os possa separar do amor de Cristo.
ouvir-vos, Senhor. Pelos membros das nossas famílias que amaram a Cristo e já partiram deste mundo, para que o Senhor os receba no seu reino, oremos a Deus. Ouvir-vos. Just to know you're there.
tips of your fingers, every strand of hair. Yeah. I know someone's watching you, watching me, watching you, and all that we look upon. You may not know me, but you feel my stare. And if she sees you, it changes you, rearranges your molecules. And if you see her, it changes her. She's a danger now after school. And if she sees you, it changes you, rearranges your molecules. And if you see her, it changes her. She'll be seeing you after school. He's a gentleman of earth. She's a gentleman in disguise, in disguise. Need a witness just to know you're there. The tips of your fingers, every strand of hair. Know someone's watching you, watching me, watching you. You know all that we look upon. You may not know. Romeo, sing the streets a serenade, laying everybody low with a love song that he made. You find the street light, he steps out of the shade, says something like, "You and me, babe, how about it?" Juliet says, "Hey, it's Romeo, you nearly gave me a heart attack." He's underneath the window, she's singing, "Hey, la, my boyfriend's back. You shouldn't come around here singing up people like that. Anyway, what you gonna do about it?" Thank you.
wear my ring. And when I'm sad, you're a clown. And if I get scared, you're always around. Oh, let them say your hair's too long, 'cause I don't care. With you I can't go wrong. Then put your little hand in mine. There ain't no hill or mountain we can't climb, babe. I got you, babe. I got you, babe. I got you to hold my hand. I got you to understand. I got you to walk with me. I